Nossa, que roupa esquisita! Ela pensa que tá onde, hein? Em Marte? Não, acho que nem lá tem alguém que se veste tão mal assim. Esmalte descascando ainda por cima. Meu Deus. E essa maquiagem, então? O carnaval já passou, minha filha. Essa daí fugiu do circo. Acende o cigarro, você tá precisando de fumaça e eu também. Acende o cigarro, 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 você quer fumar. Você. Isso. Não, bebe mais cerveja, cerveja gelada. E aquela fofoca do trabalho? Joga no WhatsApp, joga no grupo! Fumaça! Vai agora! Você precisa de cigarro! Pega o celular você novo, precisa de fumaça! Eu preciso de fumaça! Vai, pega o celular! Vamos convocar! Cerveja! Vamos se espalhar! Cerveja! Opa! Com licença, meninos! Ganhei! Raquel? Oi, tudo bem? É a Edna. Amiga, eu não sei o que acontece, mas parece que tem um monte de pessoas falando no meu ouvido. É, acho que eu tô ficando maluca. Ah, tá. Não, espera. Capítulo 28, item 16. Tá ótimo, eu vou dar uma lida assim. Obrigada, amiga. Obrigada. Tchau. Os maus espíritos somente procuram os lugares onde encontram possibilidade de dar expansão à sua perversidade. Para os afastar, não basta pedir-lhes, nem ordenar-lhes que se vão. É preciso que o homem elimine de si mesmo o que os atrai. Os espíritos maus farejam as chagas da alma, como as moscas farejam as chagas do corpo. Sai daqui! Vai pra lá! Rala, sua mandada! Eu não vou maldizer ninguém! Assim como se limpa o corpo para evitar a bicheira, também se deve limpar de suas impurezas a alma, para evitar os maus espíritos. Vivendo num mundo onde esses poluam, nem sempre as boas qualidades do coração nos põem a salvo de suas tentativas. Dão, entretanto, força para que lhes resistamos. É, irmã. Nós atraímos os espíritos, assim como as pessoas, através dos pensamentos e de atitudes. É isso. Nada mais de vícios. E agora? Ah, só uma espiadinha.
Então, menina, esse negócio de internet é horrível. Vicia demais. O quê? Canal de vídeos? Peraí, deixa eu procurar aqui. Aqui, achei! Nossa, que engraçado. Parece que eu conheço essa moça. Ela parece comigo. É. Só que meu cabelo é mais bonito. É bem mais bonito.